bom dia. Eu me chamo Fábio Cristiano, eu sou skatista profissional daqui de São Paulo. Eu ando de skate já há uns 20 anos. E a gente está começando mais um dia aqui. Pessoal do Olho de Peixe, vamos gravar a rotina do dia de um skatista, de um simples skatista. E a gente já está começando meio que na correria. São Paulo tá num clima quente nos últimos dias e hoje pela primeira vez deu uma baixada na temperatura. Tá com cara de que vai chover, mas nunca se sabe, São Paulo é uma incógnita. E aí a gente já tá na função de fazer um exercício agora de manhã. Não é tão cedo, já são quase 10 horas. Costuma fazer duas vezes por semana. Legal fazer mais, mas tem que sobrar força para andar de skate também. Então, duas vezes por semana, terça e quinta, eu venho aqui, treino com o Eric. Estudei com ele também há muito tempo. Comecei a treinar com ele há pouco tempo, faz um mês só. Eu fazia antes em outro pico, mas é mais um complemento mesmo. Se reparando para se quebrar. Constante recuperação. Treino um exercício natural, funcional. Tá. Tá marreta, simplesmente toda hora dolorida. E aí você vai achando um ponto aí de tensão, no lugar te incomode. Se estiver bem tranquilo aí. Legal o Fábio já ter começado o dia dele com treinamento. A gente faz esse treinamento num aspecto de colaborar mais para o desenvolvimento dele no skate, em termos de força, de potência, da própria recuperação e principalmente na parte de prevenção, né? Então aqui a gente treina essa parte de estabilidade bem forte, focando mesmo nisso, que é justamente para quando precisar voltar das manobras, ter aí um bom, conseguir absorver bastante esse impacto e ter uma estabilidade boa, quadril, joelho, para conseguir, tornozelo também, para conseguir estar evitando as lesões que são decorrentes do esporte. Mandar na padrinha? Tô com os caras do Olho de Peixe. Bom, aqui a gente está impedindo, estamos deixando o pé numa retroversão assim, né, para impedir a inversão do pé e manter o pé aqui na posição correta. E aqui, por causa do trauma dele que tirou esse ligamento aqui, a gente está dando mais um suporte aqui pro ligamento. Essa parte anterior. Então, basicamente, essa fita aqui ela ajuda a segurar e a evitar futuros traumas, né? E também essa daqui também ela ajuda ao movimento de ajudar ele a se mexer mais. A se mexer mais, exatamente. Vai facilitar o movimento de flipagem. Da flipagem. Tanta roupa to be with the dope kid. Take the empty bottle beer, smash it broken. Stop the
Full of dope in the smoke, yeah. Blow the smoke up my nose like a dragon. Legal, pô, é, né? Santos, ó. Tem uma função que eu parei lá no hotel, meu. Não, meu, quer dizer. Vou mandar um pouco aí, depois vou mandar em outro lugar. Umas marretas. Tem que pedir autorização pro dono da praça pra andar na praça aí. Você deixa andar, Vinha? Falou. Não, não. Falou. Vou ligar pro Genese. Ai, cara. Vai, hoje a pedra já sai que nem doido, já tem que morar no primeiro, ó. Não, meu tornozelo tá zoado, filho. Tem marreta, ó. Manda aí, mancha. Aí, aí, um, dois, aumenta o volume, rapaz. Rap em Hood, Missouri Samba, pra bombar no seu som, rap do bom. Ai. Ando pela rua, sem arma, sem medo, sem bagulho, com orgulho, com um prata no pescoço, ou a corda no pescoço. Irmão, te digo, eu vou contando cada hora dessa vida, como a aurora que separa sol e lua. Perceba, a rima é crua, mas se quiser eu complico. Visto objetivos, metas por instinto, sempre alcanço. Vivo como o olho que observa, me por bairros, cidades, estrelas, constelações. Eu mudo opiniões, enfrento mil dragões em guerra, durmo com a princesa sempre. Mas preciso de um castelo pra chamar de meu. A história dos Jedi com direção de George Lucas, fundindo suas cultas com versos de rejeição. O mapa da revolução tem bem mais pontos, referências. O cartógrafo tá louco, sarcófago no esgoto. Não, pirâmides no disco do MC, na pra que o povo todo saiba. Mesmo que aqui não caiba, no site tem sempre mais que gosta. Mas quer me ver tonto, sem secreto, eu sou um saque. Nasci pronto pro ataque, mas eu sou estrategista. Desde os tempos lá da precisão, Caetano com Zenando, Meninapas. Flipando além das placas que diziam que esse lugar esquente. Vomito verso todo tipo, segredo de quente. Visão iluminista de juntar batida e treinamento. Nível de cima, mas intenso. Essa é só pra equilibrar a guerra fria entre o bem e o mal. Só pra definir quem tá brincando e quem é bem real. Só pra equilibrar a guerra fria entre o bem e o mal. Só pra definir quem tá brincando e quem é bem real. Só pra equilibrar a guerra fria entre o bem e o mal. Só pra definir quem tá brincando e quem é bem real. Só pra equilibrar a guerra fria entre o bem e o mal. Só pra definir. Depois do almoço, que a gente só conseguiu andar de skate depois da uma, a gente decidiu vir aqui para a quadra do Finha para andar na construção nova, que é a transição ali com o tronco em cima, corner. E a gente sempre vem aqui no Finha. É, e daqui a gente vai, não sei, vamos sair daqui, de repente parar na espraiada. É véspera de feriado, tá mó trânsito. A gente não pode querer ir pra muito longe, senão a gente vai acabar ficando no trânsito e não vai mais andar. Vamos ver o que vai acontecer. Essa é só pra equilibrar a guerra fria entre o bem e o mal. Só pra definir quem tá brincando e quem é bem real. Só pra equilibrar a guerra fria entre o bem e o mal. Só pra definir quem tá brincando e quem é bem real. Só pra equilibrar a guerra fria entre o bem e o mal. Só pra definir quem tá brincando e quem é bem real. Só pra equilibrar a guerra fria entre o bem e o mal. Só pra definir quem tá brincando e quem é bem real. Harmonias sobrepostas em campos de guerra fria. Mestre sem identidade, não chega à supremacia. Escuta essa, quem é real, jamais veste essa fantasia. Dance nesse batuque, mas ouça a poesia. A cultura é de rua, sim, mas tem filosofia. Energia transmitida através de antologia. Diáspora entre o bem e o mal, falso ou original. Terra dos piratas que lutam pelo real. Diferentes etnias lutando pela cultura. Se matar o hip hop, eu trago a cura e tiro da censura. Essa é só pra equilibrar a guerra fria entre o bem e o mal. Só pra definir quem tá brincando e quem é bem real. Só pra equilibrar a guerra. Mais um. É o único canal com quatro rodinhas. Vamos pra espraiada agora. Se a gente conseguir chegar lá antes de escurecer ou antes de chover. Olha o trânsito, talvez demore umas 2 horas pra gente chegar lá. Outro trânsito, a gente não sabia o que fazer, então a gente tem que ficar pela área que a gente passou a tarde aí. E aí a gente vai pra Dina, que é do outro lado da marginal. Tem que fazer, ficar por aqui. DJ, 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 DJ
faggot. I'll fuck you in the ass, eat your R, death, eat your ass, or alive, you bitch. Fuck you, mo. DJ R, death, eat your asshole. I'll fuck you in front of everybody, bitch. Look at you scared now, ho. Scared of a legal man, look at you scared. Just DJ R, death, bitch. I'll fuck it till you love me, faggot. I'll fuck it till you love me, fuck it till you love me. Fuck it till you, fuck it till you, fuck it till you love me. I'll fuck it till you love me, fuck it till you love me. You can't last 2 minutes of my world, bitch. A ideia é a seguinte. Hoje a gente achou que nem ia ter marreta, teve marreta pra caramba. Porque ninguém tinha força. É, agora a gente tá saindo aqui da Dina, tá escuro, tá garoando. Vamos alastrar na rua. Sei lá. Mas tá todo mundo cansado, quebrado. Muita marreta essa semana. Filmando pro vídeo da Creio, vídeo da HC. Agora o olho de peixe pegou no meio do caminho no dia da marreta. Ainda bem que o Enxaqueca tá aqui, o Fim, os caras mancham representar. Mas não acabou o dia ainda, mesmo sem força. Força não pode acabar, né? De energia é eterna. Vambora. Pô, que firmeza, hein, mano? Isso aí, a gente se tromba aí na sessão. Pode ir. Né? Quem quer comer? Ó, que firmeza. Como você chama? Peter. E você? Lucas. Valeu vocês. Esse é um cruise no dia de um simples skatista. Aê, Fábio!